Foli necessidade básica e o mercado continua a aumentar, Babebek. Mas que o governo reduziu a taxa de importação 1% Lima, 1% Rua Ponto Lima, não foi um subsídio para FOS, mas me foi necessário, necessidade básica balão e o mercado continua a as. Muitos espíritos são esses vendedores até tem, cada fulano foi necessidade básica sempre mudança, não dadão, né? Foi em FOS, Rolis, mas a as liu. Bem, todos são foi em FOS, FOS, né? Agora sai, 12. Agora, lá para ano, mais foi na barra, 17. Para ano, falei 17%. 20 kilo, lukne 9 dolar, agora 14. Listnya misalnya, saya itu kan, saya limpusin 1 dolar, limpusin 1 dolar. Ini gue tuh listnya sampai saku dah 7 dolar. Agora saya 8 dolar. Saya 8 dolar, mutinnya saya 11 dolar. Agora, dan saya minta, saya tunin tuan, saya balik tuan. Nah, tuan saya. Tergantung mesin apa ini. Mesin sama saya, berarti sama saya itu. Kalau saya kalau normal biasa, boleh normal. Komisari Autoridade Aduaneira ke Alfandega Hateten, Alfandega aplika tasa persen 2.5, mebi volim fos ya mercado as, tambah kustu servisu transportasi no kustu iha portu mos as. Dei orçamento ratificativo aprovou na Dore Hatu taxa importação 2.5, 5% vai 2.5, automaticamente o se alfândegas hala ajustamento que eras, né? E tem hala ajustamento tudo de lei. Nós anemos com a taxa seletiva consumo. Vai maximizar na bema que elimina $1 por quilo e danemos a hala ajustamento que eras e sistema. E nós anemos para tabaco, né? O look $100 por quilo e orçamento ratificativo, né? A tumba $50 por quilo e danei hala ajustamento que eras. Tamanema com lei até te e tá tem implementa tu lei, né? Então la halo negociação fali ba banire e ona decisão tu lei, né? Hare si be per contazem be alfanigas nia ba preço be fos né nia nia la sai la dumbo, né? Sai la botta, ma itare kata contazem fos, nia calculação ba fos ne ne nia saira ne sai ki te bes tam bai thare den usi fos ne nia ita se ita breakdown tum ba karai ne nia tasha ne ki te bes ita bel konda den 0,02 por kilograma nia sai ne makne usi taxa na mesma que está com a Bafos, né? Taxa alfândega se cobra, né? Lá boa. Agora, e o mercado, estamos saindo com o mercado folhinho saindo na fatia. Estamos nem a conta ou não, ou transportasse, ou logística, se recebeu, né? Movimentação se recebeu, né? Mas taxa, nem a conta vai ver, no custo se não vê, mas que nem tem que se levar e a Rô, e a Porto, nia custos na bema ka ni tem desconta vai a transporte estula va mai puntos na bema ka ni aluga ba contentor nene ni conta mutu acumula mutu ma klore sai bot mai ve sei tare ba custos alfandigas ni andrasi a taxa na bema ka cobra si alfandigas ni andrasi ni ki klos jadi afeta ba ba sai da ne ho custos serselo custos transporte ni an servicios ni an serselo ni tau acumula mutu sai buat nih. Tuir susi alfandega volim fos kilogram rono resin lima yang mercado origin ho dolar san resin tolu pontu san resin tolu ho alfandega aplika tasa valor 0 itu resin rua. Dadus Institutu Nasional Statistika Indice Presu Konsumedor ya fulan November hatudu volim sasan nesidade bazika hanesan modotahan aumenta persen 2 tolu fos aumenta persen ida susu ben keju no mantolung aumenta persen 5 kafe no sha aumenta persentu 0.8 ikan no hahantasi aumenta persentu 0.2. Romaldo Neves, Rafael dos Reis, GMN.